Ato de abandono à divina providência. Meu Deus, eu desconheço o que me poderá acontecer neste dia. Sei, porém, que tudo o que me acontecer, vós o haveis disposto, previsto para o meu maior bem. Basta-me sabê-lo, ó meu Deus, para sossego e tranquilidade do meu coração. Sei que tudo estará em conformidade com a vossa vontade e com o amor infinito que me consagrais como Pai, o mais amável e amigo, o mais fiel. Sou qual frágil criança, sem vós nada posso, nem na ordem da natureza, nem na graça. Sem vós, nem sequer posso ter um bom pensamento. Entrego-me totalmente ao vosso paternal amor, sabendo que assim como a mãe conduz só para o bem o filho que leva nos braços, assim vós, e melhor do que ela, só podereis dar-me o que for melhor para minha felicidade, santificação e salvação. Abandono-me inteiramente aos vossos santos, impenetráveis e eternos desígnios, e a eles me submeto de todo o coração. Quero tudo, aceito tudo, tudo vos ofereço, unindo-me ao sacrifício do vosso querido Filho unigênito e meu Salvador. Em nome de Jesus Cristo, pelo seu Santíssimo Coração e pelos seus merecimentos infinitos, peço-vos a paciência nos sofrimentos e a perfeita conformidade com vossa vontade, por tudo o que vós quiserdes e permitirdes. Amém.